Acho que a gente está a caminho de ter, né? Todas as coisas grandes que acontecem com a gente, elas são um processo. E o processo tem que começar por algum lugar. Existe tanto a viabilidade técnica e prática das coisas, como a aceitação das pessoas na sociedade por uma tecnologia ou um novo modo de ser. E eu acho que a gente está com um começo, está com um bom começo, e o evento de hoje acho que é um marcador de águas, que é um evento que traz para as pessoas comuns, né, pessoas que não são específicas da área de robótica ou tecnologia, a possibilidade de começar a ter contato com isso. Então, acho que aqui, por exemplo, teve foi um exemplo de alguma coisa que está ajudando a mudar essa perspectiva. Então, a gente está caminhando em direção a esses robôs da ficção, que são robôs mais evoluídos. Antes de chegar na questão da singularidade, eu acho que quando você faz um robô, você que fez ele, ele age de acordo com como você fez ele. Então, a questão ética do robô, na verdade, você passou uma questão ética sua para ele, você imprimiu nele uma questão ética sua. Então, o que ele for fazer está ligado diretamente com o que você programou ele para fazer. Então, na verdade, ele é um espelho seu. Então, por hora, tudo que o robô mata é porque você permitiu que ele matasse. Né? Eu não mandei, mas você permitiu. Então, eu acho que não sei se é possível, mas até os robôs terem a capacidade de reflexão e tomada de decisões, o que eles forem fazer está ligado diretamente ao como a gente projetou eles e o que a gente mandou eles fazerem. Então, na verdade, é só uma extensão humana, não chega ainda no robô. Acho que o grande próximo avanço é a popularização da tecnologia para as pessoas. É não robôs melhores, mas são pessoas comuns, que nem eu falei antes, que não trabalham na área de robótica, são pessoas que não fizeram uma graduação ou tiveram um ensino técnico nesse sentido, elas começarem a trabalhar com robôs que nem hoje a gente trabalha com computadores. Né? Acho que é o mesmo paralelo, se pensar computadores 50 anos atrás, é você pensar com robôs 50 anos para frente. Né? Por exemplo, impressoras 3D já estão aí no mercado e, enfim, o que vai vir também acho que não é tão importante, mas é o como a gente vai lidar e o quão popular isso vai se tornar, até para fins sociais e econômicos.